Blá, blá. Agora é o meu blé. O meu blé é o meu blé. Aqui tem um peninho. Você é o meu. Você é o meu. Você é o meu. Mibu, você é o meu. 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 Você é o A gente vai comer cana neva. Kumasi o século. Ah, enti. Kumasi o século comer vinho comer cana. Enti o acolá, o acolá o dinho ano o cuco Kumasi. O dinho ano. O de bagio o Kumasi me boa. Ah, o dia de na o dia de na o frio a o comer cana. A o Kumasi, o dia de na o Kumasi. Catre me. No copesca a o comer cana. O copesca o Kumasi. Eu ia dizer o copesca o comer cana. O copesca o comer cana. Ana waka tonye skare bere kaje unye ska okumire kakasa wodi skare bere bede bedo o kaje meme se unye ska okumire ka wodi bedo so what's so special about okumire ka kiti koko pesi okumire ka ana ska o eh eneni nebe ko bio akaje chamyo le yen ska o yenye ko okumire ka okumire ka to the world. And then we came to America, and you have to send me a physical. Uba was so cool, now you can't get through for what I have. I could play me a playmaker.